Thank you.
Thank you.
Both lads. Both lads, both lads. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
são os praticadores assim também. Thank you.
job. Yes, more. DJ Gineca, o que você passa? Não, isso é música para termos mais atletas no clube. Isso é música para ter mais atletas no clube. Já reparaste nisso? Segues a bola.
Yeah. Forza Galitos!
Thank you.
As arbitragens de Lisboa devem ser diferentes. Não marcam falta. Batelada. Thank you.
Está aqui o VAR! Ele vai chegar. DJ Almeida vai entrar.
Para-se o jogo para assistir o jogador, os jogadores tem que sair, ou é impossível? Não sei qual é que é. Não percebo, sinceramente. Nunca dá. Essa gaja é que não. A falar bem das mãos. Esta não é das Thank you.
Thank you.